Fluminense, grande campeão da Libertadores. Parabéns a todos da equipe, parabéns aos torcedores tricolores. Aproveitem muito a glória eterna. Nesse vídeo a gente vai entender tudo o que aconteceu no jogo, as táticas, as estratégias, os detalhes decisivos de cada lance e como os comandados do Fernando Diniz fecharam essa brilhante campanha da Libertadores com esse título inédito. Mas o jogo não começou muito favorável para o Fluminense, não. A estratégia defensiva do Boca era baseada na organização bem definida e na compactação. Então, entre apertar a marcação ou manter o desenho, o Boca mantinha o desenho. Isso porque o time não estava de olho nos combates individuais, mas sim nas interceptações. Afinal, essa era a melhor maneira de alimentar a melhor jogada do time para essa partida, os contra-ataques. E o Fluminense cometeu alguns erros no perde e pressiona, por exemplo nesse lance. O Barco aciona o Merentiel na frente e o Felipe Melo abandona o Cavani para tentar matar o lance, mas ele erra o tempo da bola, com isso o Merentiel consegue escapar e junto com o Cavani gera 2 contra 1 para cima do Nino, o que impede o zagueiro do Fluminense de avançar e força ele a recuar para fechar o espaço. Com isso o Boca consegue sua primeira transição aos 14 minutos. 2 minutos depois, o Felipe Melo tenta uma bola longa, mas com a marcação encaixada no destino. A gente já vai falar sobre esses lançamentos, mas por enquanto vamos focar apenas no desdobramento dessa jogada. Aqui, o Boca recolhe a sobra e vai ter a oportunidade de contra-atacar. O Martinelli acaba perdendo o confronto com Ezequiel Fernandes. Além disso, o Barco vem por dentro e escapa da marcação do Samuel Xavier. E o Medina também vem por dentro e também escapa da marcação do Marcelo. Com isso, o Boca vai ter sua segunda transição no jogo, a mais perigosa delas. Barco recebe livre, dá um excelente passe, o Boca tem a chance de sair com 2 jogadores na cara do Fábio, mas o Cavani corta a jogada e mata a melhor chance do Boca no primeiro tempo. O Boca tinha outra saída para explorar os momentos em que o Fluminense tentasse se aproximar pelo lado para a infiltração. Como a linha defensiva estava muito recuada, os atacantes acabavam com espaço para desafogar o time. E aproveitando também a aproximação do Fluminense pelo lado, o Boca tentava escapar com a descida dos laterais na inversão da jogada, mas essa jogada não rendeu nenhuma chance clara. E aí, com a ansiedade da decisão mais controlada, no final do primeiro tempo, o time passou a encaixar melhor o pé de pressiona, sem nenhuma mudança, apenas melhoria na eficiência da execução. Por exemplo, aqui o Advíncula já se prepara para escapar pelo lado, mas no ataque a marcação está encaixada, o Felipe Melo dá o bote certo e o contra-ataque é interrompido sem chegar na inversão. Depois que o pé de pressiona encaixou, o Boca não teve mais nenhum contra-ataque perigoso. Basicamente, o Boca não fazia questão de encaixar a marcação, era mais colocar muita gente ali próximo da bola para conseguir as interceptações e buscar o contra-ataque. E provavelmente até teria um pouco mais de sucesso nessa estratégia caso o Fluminense jogasse como muita gente acha que joga, só com aproximação ali e passes curtos para as infiltrações. E agora vem o ponto mais interessante dessa final, que até mostra como o Fluminense tem essas variações, mas não é todo mundo que se ligou ainda, inclusive o Almirón, técnico do Boca. Dá uma olhada. Como a gente viu, não estava fácil invadir o bloco de marcação do Boca, que veio muito pronto para defender das jogadas de aproximação do Fluminense. Mas aí entra a boa estratégia. O Fluminense alternava momentos entre um posicionamento aproximado e um posicionamento bem aberto em campo, que favorecia a manutenção da posse de bola, trocando passes mais de lado. Então, o time fugia do que o adversário esperava, abria em campo, não acelerava o jogo o tempo todo, e isso evitava que o contra-ataque do Boca fosse alimentado. Agora, lembra do Felipe Melo forçando a bola longa? Ao que tudo indica, era a parte da estratégia para essa partida. Além de ficar mais aberto em campo em alguns momentos, o time passou a apostar nos lançamentos, outro ponto que também fugia do que o adversário esperava que fosse feito. Como o Boca estava mais de olho nas interceptações e não se preocupava muito em encaixar a marcação, muito menos ter alguém sobrando na linha defensiva, era 4 contra 4 e frequentemente o Fluminense tinha superioridade numérica para cima da linha defensiva, como é o caso desse lance. No entanto, os lançamentos não conectavam. Aos 35 minutos do primeiro tempo, o Fluminense aproxima, novamente cria superioridade numérica entre as linhas, mas o Boca se prepara para defender da infiltração e congestiona para interromper as linhas de passe.
Só que mais uma vez o Fluminense aposta na bola longa. Felipe Melo faz o lançamento pro Arias e justamente a superioridade numérica é o que favorece o time ganhar a sobra. Na sequência, Keno tabela com o Arias, batendo o barco na corrida, e dentro da área o Cano ameaça atacar as costas da defesa. O Advíncula vê a movimentação, nesse momento ele muda de direção e sai livre na marca do pênalti. A forma como o gol saiu é muito simbólica e mostra que o futebol do Fluminense do Fernando Diniz vai muito além então dessas aproximações e movimentação apenas. O time abriu quando precisou, soube valorizar um pouco mais a posse de bola para não alimentar os contra-ataques do Boca e principalmente evitar o bloco compactado. Então, o Boca veio para se defender de um Fluminense e encontrou outro. E essa variação tática, esse dinizismo 2.0, foi fundamental para o time ter sucesso nessa final. O Fluminense começou o segundo tempo apertando a saída de bola do Boca com muita intensidade, muita luta, muita briga pela bola, mas um jogador aparecia no meio do caos para ficar com ela e organizar o jogo, o André. Não só na hora de pressionar, como também na saída de bola. De fato, ele foi soberano no meio de campo e contribuiu bastante para essa superioridade do Fluminense. Com a bola, o time continuou forçando os lançamentos, em especial pela direita com a aproximação do Keno e do Arias. Em uma dessas jogadas forçadas pela direita, com o Keno e Arias, o time quase chegou ao segundo gol. Sem a bola, o Fluminense não corria riscos. O Boca não tinha nenhuma jogada que explorasse alguma vantagem tática, crônica. Inclusive, muitas vezes o time nem concluía a jogada, perdia a bola e cedia a oportunidade de contra-ataque para o Fluminense. Precisando do resultado, a equipe argentina passou a forçar os cruzamentos, que a defesa não tinha muitos problemas para cortar, além dos chutes de longa distância. Na jogada que antecedeu o gol do empate, o Samuel Xavier cai e pede atendimento médico, o jogo para e ele sai de maca, na sequência o Boca vem pro ataque e com um a menos o Fluminense acaba ficando um pouco torto no seu bloco de marcação, tentando tapar o buraco, acaba recuando demais. Mesmo assim, era uma jogada muito difícil, mas o Advíncula acerta esse belo chute e empata a partida. Advíncula, though, goes for goal himself! An extraordinary equalizer! De qualquer forma, o melhor time em campo continuava sendo o Fluminense. Ainda no tempo regulamentar, uma grande chance nos pés de Diogo Barbosa e quase o gol do título. Pass for the glory! Not to be! Após várias substituições no tempo normal, o time que iniciou a prorrogação já era o seguinte: Fábio, Guga, Nino, Marlon e Diogo Barbosa, André, Lima, Arias e Keno, John Kennedy e Germán Cano. Nada de Marcelo, de Ganso, Felipe Melo. Esses seriam os 11 jogadores que lutariam até o fim pela conquista da Libertadores da América. Aos 98 minutos, o Fluminense avança pela esquerda e não encontra linhas de passes, o time recua com o Marlon e nesse momento acontece o primeiro erro. Pressão na bola, abrindo uma linha de passe nas costas. O Diogo Barbosa recebe livre e procura a tabela com o John Kennedy. Mais uma vez a zaga sem ninguém sobrando, situação de 4 contra 4. O Figal tenta caçar entre as linhas, abandona a linha defensiva e o Keno se movimenta no espaço aberto, trazendo com ele o Valentini. Mais uma bola pelo alto, Kennedy escapa do Figal e bate de primeira para marcar esse golaço. Extraordinary! A thunderous strike! An ecstasy the like they have never tasted before. For the first time, Fluminense, champions of South America, the winners of the... Detalhes que são sempre decisivos, na final da Libertadores não poderia ter sido diferente, mas não é fácil perceber tudo isso ao vivo. Para isso a gente criou um portal para você desenvolver sua leitura de jogo, perceber aqueles detalhes que fazem a diferença, entender as estratégias, projetar como uma partida vai se desenrolar, entre vários outros temas lá à sua disposição. futebolcursos.com, o link para você conhecer está aqui na descrição e todos vocês, claro, vão ser muito bem-vindos para estudar futebol com a gente. Muito obrigado por assistir esse vídeo até o final, eu espero que você tenha gostado. Parabéns ao Fluminense pela conquista inédita da América. Vou ficando por aqui, grande abraço e até o próximo vídeo.